Olá a todos, bem-vindos à nossa escola, um lugar que transforma sonhos em realidade. Venham conhecer melhor é para mim. Eu sou a Inês. E eu sou o Hugo. E somos alunos do curso de Tecnomecatrónica. Não é para mim aprendemos uma profissão? Não é para mim aprendemos o futuro. Aprendemos a montar um quadro elétrico industrial. Aprendemos a desenhar em 3D. Aprendemos robótica colaborativa com robôs que não precisam estar numa jaula. Aprendemos robótica industrial clássica com robôs perigosos e muito, muito rápidos. Chegámos mesmo a desenvolver máquinas para a indústria local, mas essas não podemos mostrar, são segredo industrial. Eu vim estudar pé para mim porque quero um futuro profissional que mexa com a tecnologia e quero ser engenheiro. Eu vim estudar pé para mim porque é para mim a indústria. Se estás à procura de uma escola que te apoie e prepare para o mundo industrial, então é para mim a escolha certa para ti. Aqui os benefícios de estudar vão para além da sala de aula. Vem fazer parte desta família.